Dedicamos nossa prática a todos os Budas e patriarcas que mantiveram acesa a luz do Dharma por inúmeras gerações, aos patronos do Dharma vivos e falecidos, aos nossos ancestrais e a todos os seres que morreram para nossa sobrevivência. Dedicamos nossa prática às pessoas vivas e às pessoas falecidas aqui relacionadas, para que, como uma luz que dissipa a escuridão, o alvorecer de Dharmata e das cinco sabedorias se complete, conduzindo-as à liberação das enfermidades, aflições e confusão, e capacitando-as a agir em benefício de todos os seres. Dedicamos a lucidez e a realização de todos os seres em todas as direções e tempos, que todos encontrem a felicidade e as causas da felicidade, e superem o sofrimento e as causas do sofrimento. Hoje nós vamos dedicar nossa prática especialmente ao Emanuel Osório Gomes Júnior, que está na UTI em estado crítico. Isso é um pedido da Carmita de Recife, do Dharmata. Também a pedido da Rita Kali, nós vamos dedicar nossa prática, os méritos da prática, ao gato Miguel, que está mal de saúde também. Sanje Drupa,
Sanje Chandan Sanche Chonam Lan Janchu Vardu Dane Chavsu Che Daegi Jinso Pesonan Che Drula Vendir Sanje Drupa Anso. Nós vamos iniciar com a prática concisa de Tara Vermelha. Passa à minha frente, mãe de todos os vitoriosos, Aryatara de fato aparece e a ela eu rezo. Agora, enquanto eu e incontáveis outras pessoas estamos perdidos no oceano do sofrimento sansárico, busco a iluminação para adquirir a felicidade temporária e definitiva, para mim e para todos os seres vivos. Por esse motivo, tomo refúgio em Aryatara, a corporificação do puro estado desperto, indissociável de todas as qualidades perfeitas do Buda, Dharma, Sangha, Lama, Idam e Dakini. Do fundo do coração rezo, evocando da testa, garganta e coração de Tara uma corrente brilhante de luz nas cores do arco-íris. À medida que os raios de luz tocam a mim e a todos os outros seres do karma negativo, doenças, aflições demoníacas e obstáculos evaporam-se como orvalho sob o sol da manhã. Mérito, sabedoria, riqueza e longevidade aumentam além de. Por favor, ó Ilustre Tara, por favor, tenha consciência de mim. Remova meus obstáculos e rapidamente conceda minhas excelentes aspirações. Jetsum Pagmadrum Machin Chin No Gauchen Kum Seu Sandu Nyan Drupso. Jetsum Pagmadrum Machin Chin No Gauchen Kum Seu Sandu Nyan Drupso. Jetsum Pagmadrum Machin Chin No Gauchen Kum Seu Sandu Nyan Drupso. Jetsum Pagmadrum Machin Chin No Gauchen Kum Seu Sandu Nyan Drupso. Jetsum Pagmadrum Machin Chin No Gauchen Kum Seu Sandu Nyan Drupso. Jetsum Pagmadro Machin Chin No Gauchen Kum Seu Sandu Nyan Drupso. Jetsum Pagmadro Machin Chin No Gauchen Kum Seu Sandu Nyan Drupso. Om Tareta Soha Om Tareta Soha Om Tareta Soha Om Tareta Tan soha om tare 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 tan soha om Om Tare Tan Soha Om Tare. Os bilhões de universos, o Monte Meru, os quatro continentes, os continentes menores, o esplendor e a glória dos deuses, nagas e humanos, juntamente com suas raízes de virtude, emanam como enormes e extensas nuvens de oferendas perfeitamente puras. Eu as ofereço a Tara, Mãe dos vitoriosos. Om Ha Om. Os bilhões de universos, o Monte Meru, os quatro continentes, os continentes menores, e o esplendor e a glória dos deuses, nagas e humanos, juntamente com suas raízes de virtude, emanam como enormes e extensas nuvens de oferendas perfeitamente puras. Eu as ofereço a Tara, Mãe dos vitoriosos. Om Ha Om. Os bilhões de universos, o Monte Meru, os quatro continentes, os continentes menores, e o esplendor e a glória dos deuses, nagas e humanos, juntamente com suas raízes de virtude, emanam como enormes e extensas nuvens de oferendas perfeitamente puras. Eu as ofereço a Tara, mãe dos vitoriosos. Tram Guru Ratna Mandala Edan Yami. Pela força dessa oração feita com o coração
que a mente iluminada possa ser conquistada e que as aparências possam ser percebidas com pureza como sendo o corpo da deidade, que o significado dos estágios do desenvolvimento e da consumação possa ser naturalmente internalizado, que as condições não auspiciosas para o caminho perfeito possam ser pacificadas e que todas as aspirações e condições auspiciosas concebíveis possam ser preenchidas, que máculas e obscurecimentos da não virtude possam ser purificados e que o mal proveniente de outros seres e os sonhos ruins possam ser evitados. Conceda a bênção da proteção para o medo dos estados inferiores de existência. Possa o renascimento não ocorrer nas 8 condições onde não há oportunidade para a prática. Que todas as vidas possam ser lembradas e que as faculdades possam ser lúcidas. Possa a disciplina ser pura e a mente voltar-se para o Dharma. Contra o amadurecimento do karma causado pelas ilusões, conceda a bênção que escuda, protege e oculta. Interferências fantasmagóricas, os efeitos nocivos da morte extemporânea, epidemias e doenças causadas por venenos, possam ser todos pacificados e purificados, e que a sabedoria e as atividades de Tara possam ser reveladas. No reino puro dos vitoriosos, que a presença espontânea dos três Kayas, encontra-se ela que dá nascimento aos vitoriosos dos três tempos, uma nuvem inexaurível com a felicidade dos três segredos. Próximo diante de você, ao guia sublime dos três reinos da existência. E até que alcance a iluminação, fonte de refúgio e proteção. De acordo com suas aspirações e compromissos pregressos, não hesite em sua compaixão, seus poderes, bênçãos e sídios. Todo aquele que me vir, me ouvir, me tocar ou se lembrar de mim, por esses que são os quatro meios de liberação e pelo mais sublime sídio, possa eu ser capaz de liberar todos que estão ligados a mim e possa minha realização tornar-se igual à sua. Sem recorrer ao poder da imantação, como poderia alguém adquirir as qualidades necessárias para cuidar dos outros? Todos os seres a serem pacificados, positivos e negativos sem exceção, ao inspirar neles os quatro tipos de devoção. Além disso, ao conquistar as qualidades positivas do estado da liberação, que todos os seres possam conseguir rapidamente a forma efetiva dos vitoriosos, resplandecente com as marcas maiores e menores da perfeição. Grandes medos e de influências malévolas possam florescer qualidades favoráveis como longevidade, glória e excelência. Que a yoga dos dois estágios possa ser conquistada e que possamos ficar livres de obstáculos. Que em todos os países a doença, a guerra e a fome possam ser pacificadas. Que todos os seres possam possuir alegria e felicidade sublime e praticar o Dharma. Que os ensinamentos do Buda possam se abrigar sob orientação de Tara, Mãe dos Vitoriosos. Que em todos os países, que todos os seres possam possuir alegria. Que os ensinamentos do Buda possam ser propagados e que todos os seres possam se abrigar sob orientação de Tara, Mãe dos Vitoriosos. Que em todos os países a doença, a guerra e a fome possam ser pacificados. Que todos os seres possam possuir alegria e praticar o Dharma. Que os ensinamentos do Buda possam ser propagados e que todos os seres possam se abrigar sob orientação de Tara, Mãe dos Vitoriosos. O apego às aparências comuns e à minha forma corpórea se desfaz. Do espaço da vacuidade aparece espontaneamente o estado desperto natural de minha mente, como a sílaba raiz tam, de cor vermelha brilhante. Ela está sorrindo e extremamente bela. Sua mão direita faz o gesto da suprema generosidade
das três joias e segura pela haste uma flor de Utpala vermelha. Totalmente esticados, feitos de delicadas flores. Suas vestes são feitas de requintada seda graciosamente trapeada, que a recobre com perfeição. Ela usa joias que realizam desejos e ornamentos esplêndidos, bem como uma guirlanda de flores de lótus. Metade do seu cabelo está preso no alto da cabeça. Ela está sentada na postura do conforto real sobre um disco do sol repousado sobre um lótus vermelho. Uma lua cheia aparece por trás dela. O Buda Amitabha está sentado sobre um lótus acima de sua cabeça. Seu brilho glorioso se irradia com as cores do arco-íris, preenchendo uma esfera infinita. Sobre um lótus vermelho, um disco do sol em seu coração, a sílaba Raistam está circundada pelo mala de mantra. Se irradia do mala, forma oferendas para os Budas e Bodhisattvas das 10 direções. Retornando como bênçãos de sabedoria, a luz é reabsorvida. A luz se irradia novamente para os seres dos 6 reinos, dissolvendo todo o sofrimento da terra pura de Tara. Om Taretam Soham Tam Soham Tare Tam Soham Tare Om Tare Tam Soham Tare Tam Soham Om Tare Tam Soham Tare Tam Soham Om Tare Tam Soham Tam Soham Soham Tare Tam Soham Om Tare Tam Soham Tare Tam Soham Soham Tare Tam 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 Soham Om Tare Tam Soham Tare Tam Soham Tare Tam Soham Tare Tam Soham Om Tare Tam Soham Tare Tam Soham Tare Tam Soham Tam Soham Tare Soham Tare Om Tare Tam Soham O coração de Tara emana uma luz de arco-íris para os 6 reinos e para o bardo, envolvendo as pessoas falecidas onde quer que estejam, purificando seu karma e as infundindo com as bênçãos radiantes de Tara. Suas formas se transformam em brilhantes esferas de luz que se dissolvem na mente e coração de Tara.
um reino além dos ciclos do sofrimento, um reino de absoluta pureza e felicidade. Então, nós vamos agora recitar pelas pessoas que a gente pessoalmente queira dedicar. Om Taretam Soha, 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 Tan soha om tare, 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 tan soha om Tan soha om tare, tan soha om tare, tan soha om tare, tan soha om tare, tan soha om tare. Taretam soha. Ah, ah, nós vamos agora fazer a prática da sabedoria Prajnaparamita. Inconcebível, inexprimível Prajnaparamita, não nascida, incessante, por natureza semelhante ao céu, experienciada pela cognição discriminativa prístina da consciência autorreflexiva, mãe de todos os vitoriosos dos três tempos. A você presto homenagem, o coração da bem-aventurada Prajnaparamita, homenagem a Bhagavati Prajnaparamita. Assim eu ouvi. Uma vez o abençoado estava residindo em Rajagriha. Junto com ele estava um grande grupo da Sangha dos Monges e da Sangha dos Bodhisattvas. Em dado momento, o abençoado entrou no Samadhi, que examina diferentes tipos de Dharma, chamado Profunda Iluminação, e ao mesmo tempo, o nobre Avalokitesvara, o Bodhisattva Mahasattva, enquanto praticava a profunda Prajnaparamita, viu que os cinco skandhas eram vazios por natureza. Então, pelo poder do Buda, o venerável Shariputra disse ao nobre Avalokitesvara, o Bodhisattva Mahasattva, como deveria proceder o filho ou a filha de nobres qualidades que quisesse praticar a profunda Prajnaparamita? Por ter sido perguntado dessa forma, o nobre Avalokitesvara, o Bodhisattva Mahasattva, disse ao venerável Shariputra, ó Shariputra, um filho ou uma filha de nobres qualidades que desejasse praticar a profunda Prajnaparamita, deveria ver assim. Todos os cinco skandhas têm a natureza da vacuidade. Forma é vazio, vazio é forma. Forma nada mais é do que vazio, vazio nada mais é do que forma. Do mesmo modo, sensação, percepção, formação mental e consciência são todos vacuidade. Assim, Shariputra, todos os dharmas são vacuidade. Não têm características, são não nascidos e não cessam, nem impuros e nem livres da impureza, nem decrescem e nem crescem.
Portanto, Shariputra, a vacuidade não tem forma, nem sensação, nem percepção, nem formação mental, nem consciência. Não tem olhos, ouvidos, nariz, língua, corpo e mente. Não tem aparência, som, cheiro, sabor, tato e objetos da mente. De consciências relacionadas aos olhos e aos demais sentidos físicos. E não tem mente, o elemento de consciência da mente. Nem os elos subsequentes até velhice e morte, a extinção de velhice e morte. Do mesmo modo, não há sofrimento, ou origem do sofrimento, ou extinção do sofrimento. Nem caminho, nem sabedoria, nem realização, nem não realização. Portanto, Shariputra, uma vez que os bodhisattvas não têm nada para atingir, eles se manifestam através da confiança na Prajna Paramita. Uma vez que não há obscuridades mentais, não há medos. Transcendendo completamente as visões falsas, atingem o derradeiro Nirvana. Todos os Budas dos três tempos, por repousarem na Prajna Paramita, atingem completamente a iluminação perfeita e insuperável. Portanto, o mantra da Prajna Paramita, o mantra da grande lucidez, é o mantra insuperável, o mantra que torna igual o que é desigual, o mantra que pacifica por inteiro todo o sofrimento. Deveria ser reconhecido como verdadeiro. O mantra da Prajna Paramita é recitado assim: Te ata onga Gategate para gate para sangate budson, gategate para gate para sangate budson, gategate para gate para sangate Gategate para gate para sangate budson, gategate para gate para sangate budson. Um gato gato para gato para sangue até budiço. Shariputra, é dessa forma que o Bodhisattva Mahasattva deveria treinar-se na profunda Prajna Paramita. Então, o abençoado retornou de seu samadhi e louvou o nobre Avalokitesvara, o Bodhisattva Mahasattva, dizendo: Muito bom, muito bom, ó filho de nobres qualidades. Assim é, assim é. É exatamente como ensinou. Deve-se praticar a profunda Prajna Paramita. Todos os Tathagatas irão felicitar. Quando o abençoado pronunciou essas palavras, o venerável Shariputra e o nobre Avalokitesvara, o Bodhisattva Mahasattva, junto com toda a assembleia e todo o mundo, com seus deuses humanos, Asuras e Gandharvas, todos se alegraram, louvando o que o abençoado havia dito. Isso conclui o Sutra do Coração da bem-aventurada Prajna Paramita. Nós vamos agora fazer a prática do Buda da Medicina. Tomo refúgio no Guru, o Buda da Medicina, em quem as três joias se unem, e incita a Bodhicitta para o benefício dos seres. Tomo refúgio no Guru, o Buda da Medicina, em quem as três joias se unem, e incita a Bodhicitta para o benefício dos seres. Tomo refúgio no Guru, o Buda da Medicina, em quem as três joias se unem, e incita a Bodhicitta para o benefício dos seres. Om,
A forma não fabricada de estar é isenta das limitações da elaboração, o solo morada do ser, o supremamente bem-aventurado Buda da medicina, azul, negro, escuro, pacífico e sorridente, brilhando numa auréola de luz. Sua mão direita segura o rei dos medicamentos no gesto da perfeita generosidade, e à esquerda, uma tigela de mendicante no gesto do equilíbrio meditativo. Completo com todas as marcas maiores e menores da perfeição, ele veste trajes do Nirmanakaya. Ele está sentado sobre um lótus e um disco de lua na postura Vajra. Em seu coração, sobre um lótus e um disco de lua, está a sílaba Om, circundada pelo mantra. Enquanto, repito, o poço da existência cíclica é dragado desde suas profundezas. Om Namo Bhagavate Bekaze Gurubhe Durya Prabharatsaya Tathagataya Arahate Samyak Sambuddhaya Teata Om Bekaze Bekaze Gate Soha Om Bekaze Bekaze Maha Bekaze Samgate Soha Om Bekaze Bekaze Maha Bekaze Gate Soha Om Bekaze Bekaze Maha Bekaze Samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Te soha om bekaze bekaze maha bekaze. Samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Samagate soha om bekaze bekaze. Ha om bekaze bekaze maha bekaze samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze radha samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze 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 Samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Soha om bekaze bekaze maha bekaze radha samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. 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 Om bekaze bekaze maha bekaze. Samagate soha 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 om bekaze bekaze maha bekaze. Gate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Prada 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 samagate soha om bekaze bekaze. Samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Prada samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Prada samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Prada samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze. Prada samagate soha om bekaze bekaze. Prada samagate soha om bekaze bekaze maha bekaze.
Samagata soha om bekaza bekaza maha bekaza. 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 Ha om bekaza bekaza maha bekaza. Samagata soha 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 om bekaza bekaza maha bekaza. Prado samagata soha om namo bhagavate bekaza gurude. Prabhavatsaya tathagataya arahate samyak sambuddhaya teyata om bekaze bekaze prado samagate so homenagem ao Buda da medicina que tudo permeia, tudo conhece, tudo vê. Você dissipa nossos sofrimentos e enfermidades, qualidades dos kayas e o estado desperto atemporal. Curvo-me diante de você e o louvo, você que é o esplendor da total perfeição. O aspecto manifesto se dissolve no espaço básico. Por meio dessa virtude, que todos os seres possam alcançar o estado búdico rapidamente. Nós vamos agora fazer a prática de Vajrasattva. O ambiente é Kanishta. No topo da nossa cabeça, se transforma progressivamente no corpo. Aflições, doenças se esgotam pelo chakra básico e pela pele. Ao final, nós repousamos silenciosamente, inseparáveis de Vajrasattva. Deus Asat Samaya, Manopalaya, Deus Asat Tenopa, Dedadri do Mebauá, Sutukayo Mebauá, Kayo Mebauá, Norato Mebauá, Sarvasid Meprayasa, Sarvakarma Sutsame, Chitamo, Seriamo, Kuruhom, Ha, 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 Ho, Bhagavan Sarvatatagata, Benza Mamemotsa, Benza Mebauá, Maha Samaya, Sato, Ha, Om, Deus Asat Samaya, Manopalaya, Sato tenopa dedadri do mebauá, sutukayo mebauá, supukayo mebauá, prato mebauá, sarvasiddhi meprayasa, sarvakarma sutsame, chitam seriam kuruhom, ha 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 ho. Bhagavan Sarvatathagata Benzamamemotsa Benzibhavamaha Samaya Sato Ha Om Beza Sato Samaya Manupalaya Supukayo Mebhava, Norato Mebhava, Sarvasiddhi Meprayasa, Sarvakarma Sutsame, Chitam Siriam, Kuruhom, Ha, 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 Ho. Bhagavan Sarvatathagata Benzamamemotsa Benzibhavamaha Samaya Sato Ha Om Beza Sato Samaya Manupalaya Beza Sato Tenopa Sutukayo Mebhava, Supukayo Mebhava, Norato Mebhava, Sarvasiddhi Meprayasa, Sarvakarma Sutsame, Chitam Siriam, Kuruhom, Ha, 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 Ho. Bhagavan Sarvatathagata Benzamamemotsa Benzibhavamaha Samaya Sato Ha Om Beza Sato Samaya Manupalaya Sutukayo Mebhava, Supukayo Mebhava, Norato Mebhava, Sarvasiddhi Meprayasa, Sarvakarma Sutsame, Chitam Siriam, Kuruhom, Ha, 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 Ho. Bhagavan Sarvatathagata Benzamamemotsa Benzibhavamaha Samaya Sato Ha Om Beza Sato Samaya Manupalaya
Tanopada idadri do meu bauá, sutukai o meu bauá, sutukai o meu bauá, anorato meu bauá, sarva sija me praiaça, sarva karma sutsame, chetam seriam kurom, ha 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 ho, bhagwan sarva tatagata benzama me moça benze bauama samaya, ha om benza sat samaya, manupalaya, benza sat tanopada idadri do meu bauá, sutukai o meu bauá, Caio me bawa, Norato me bawa, Sarva Siddhi me prayasa, Sarva Karma Sutsame. Bhagavan Sarva Tathagata Benza Mame Motsa Benza Bawa Maha Samaya Sato Ha. Om Vajrasattva Hum, Vajrasattva Hum, Om Vajrasattva Hum, Vajrasattva Hum. Om Vajrasattva Hum, Vajrasattva Hum, Vajrasattva Hum, Vajrasattva Hum, Om Vajrasattva Hum, Om Vajrasattva Hum, Vajrasattva Hum, Om Vajrasattva Hum. Um Vajrasattva, um Vajrasattva. Um Vajrasattva, um Vajrasattva, um Vajrasattva. Um Vajrasattva, um Vajrasattva. Um Vajrasattva, um Vajrasattva. Um Vajrasattva, um. Por meio dessa virtude, que todos os seres possam alcançar o estado búdico rapidamente. Nós vamos agora fazer a prática de remoção de obstáculos de Guru Rinpoche. Tusum sanje guru rinpoche no drupunda deuanchen posambarche com sal. Raposa soa da so chin de la to so chin nan san we bar che zi wa da palun chin lo on ha guru pema se de on ah on ganza guru pema se de on Arrum belas agrupelas de arrum belas. Arrum belas agrupelas de arrum. Arrum belas agrupelas de arrum. Arrum belas agrupelas de arrum belas. Arrum belas agrupelas de arrum. Arrum belas agrupelas de arrum.
Arrombeando o grupão de Arrombeando o grupão de Arrombeando o grupão de novo. Arrombeando o grupão de novo. Arrombeando o grupão de novo. Arrombeando o grupão de arrombeando. Arrombeando o grupão de arrombeando. Arrombeando o grupão de arrombeando. Arrombeando o grupão, se deu arrombeando o grupão. Arrombeando o grupão, se deu arrombeando. Arrombeando o grupão, se deu. Arrombeando o grupão de arrombeando. Arrombeando o grupão de arrombeando. Arrombeando o grupo é uma sede. Rupenguru, Sanchendando, Perigin, Sempanje, Jacinne, Vesegyoda, Lola Sola, Suada, Sutindilot, Nansão, Ebarchesso, Sampaizendrupada,
Sou adepto cintilante, não são embate só, são pra ir desengrupada. Chamam na que os méritos desse encontro se expandam e toquem a todos. Que o Mestre Universal da Paz e da Compaixão, Sua Santidade Dalai Lama, juntamente com todos os mestres de todas as tradições que veiculam essa mensagem, tenham longa vida. Que todos estejam a salvo de gerar pensamentos negativos, o obstáculo mais destrutivo, que esses pensamentos nunca surjam em nossa mente, e que todos os seres também estejam livres de pensamentos negativos. Ao longo de minhas muitas vidas e até este momento, todas as virtudes que tenho alcançado, inclusive os méritos gerados por esta prática e todas as que vier a conseguir, ofereço para o bem-estar dos seres sencientes. Possam a doença, guerra, fome e sofrimento diminuir para todos os seres, enquanto sua sabedoria e compaixão aumenta honesta em vidas futuras. Possa eu claramente perceber todas as experiências como sendo tão insubstanciais quanto o tecido do sonho durante a noite. E imediatamente despertar para perceber a manifestação de sabedoria pura no surgir de cada fenômeno. Possa eu rapidamente alcançar a iluminação para trabalhar sem cessar pela liberação de todos os seres, Budas e Bodhisattvas em conjunto, seja qual for a sua motivação, sua ação benéfica e preces auspiciosas, seja qual for a sua onisciência, realizações e poderes benévolos, e seja qual for a sua imensa sabedoria, eu que igualmente venho para beneficiar os seres, rogo para que possa alcançar as mesmas qualidades. Neste exato momento, possam nem mesmo os nomes doença, fome, guerra e sofrimento ser ouvidos pelas pessoas e nações da Terra, mas possam sim sua conduta moral, mérito, riqueza e prosperidade crescer. E possam suprema bem-aventurança e bem-estar sempre surgir para. No reino cercado por anéis de montanhas nevadas, você é, sem exceção, a fonte de todo benefício e felicidade. Senhor da compaixão, Tenzin Gyatso, que seus pés de lótus permaneçam firmes por centenas de eons. Padmasambhava, que alcançou o Caia da imortalidade. Por meio do conhecimento, do amor e do poder da Assembleia Infinita das Três Raízes, que a emanação suprema do poderoso Senhor da Dança tenha uma vida estável e leve suas atividades iluminadas à perfeita consumação. Você recebeu sua herança, as bênçãos da intenção iluminada da linhagem suprema. Você cuida de mim e de outros amorosamente nesses tempos de degenerescência. Lama de grande bondade. Possa você usufruir de uma longa vida e que as aspirações esplêndidas que você tem em mente possam ser realizadas. Acolhida sob os cuidados de Pema, nascida na família Pema, autorizada para servir a todos os seres dos ensinamentos de Pema, possa Pema Chökedroma ter uma longa vida e que os dois tipos de benefícios possam ser espontaneamente consumados. Pela verdade da compaixão inata das deidades da vasta legião das três raízes e pela total pureza do meu próprio mais elevado altruísmo, possa a longevidade Pema Detchen Tseren Tchoki ser consumada em sua plenitude e que benefícios para os seres sejam espontaneamente assegurados. Aqueles que sustentam os ensinamentos do professor Sakyamuni, do grandioso Vajradhara e de Padmasambhava, que guarda todos os segredos dos vitoriosos, possam as suas vidas ser longas e possam eles iluminar os feitos do Buda como o sol e a lua, aquele que derrama uma liberação.
Os métodos de ensinamento completos e infalíveis do Sutra e do Tantra são a tradição de doutos e realizados detentores da sabedoria intrínseca. Que esses ensinamentos da escola da tradução antiga, a essência dos ensinamentos do sábio, que a extensiva tradição da transmissão de Padmasambhava é a escola da tradução antiga da grande perfeição. Do John Limpo é o sustentáculo desses ensinamentos da essência definitiva, que seus profundos termos possam ser preservados pelo estudo e pela prática, para que não diminuam até o final da existência condicionada. Que a extensiva tradição do grande órgão se estenda como espaço, e o esplendor dos tesouros espirituais que são sua atividade iluminada brilhe pelas 10 direções. Que os sinais de virtude irradiem-se até preencher os cantos longínquos da terra, e os ensinamentos durem e floresçam. Que a grande tradição do Abade Shantirakshita, do mestre Padmasambhava e do rei Trizonveldsen possa florescer e permear os 3 reinos. Que a presença das 3 joias nunca se separe do fluxo mental dos seres, assegurando assim um sublime bem-estar perto dos 3 tempos. Kim Lom Chosun Rin Lom Chen Zalin Sasun Parpel Drogyu Chosun Wadang Medrao Dosun Gelen Cho. Então, hoje de tarde a gente teve esse... Não sei se alguém assistiu aí hoje à tarde. Assisti. Foi lindo. Foi avisado meio em cima, assim, também no horário que as pessoas têm compromisso, têm coisas para fazer, né? Assim, a gente não faz nada na vida, mas um pouco tem que fazer, né? Assim, um mínimo. Então, tá bem, pessoal. Até amanhã de manhã. Até amanhã, Lama. Boa noite. Acho que eles já estão liberados do samsara, não tem mais nada para fazer. Aí, amanhã a gente vai seguir estudando. Gratidão. Um beijo de bom aí. Beijo, Lama. Beijo, Lama. Muito obrigada. Obrigado. Boa noite, Lama. Boa noite, Sangha. Boa noite, Sangha. Durmam bem. É. Boa noite, Sangha. Boa noite, Lama. Boa noite. Não quero deixar ninguém. Boa noite. Até amanhã. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Ô, Sangha linda. Boa noite, Miki, Kelly, Marta, Sangha linda. Tchau, querido. Até amanhã. Tchau, gente. Tchau. Boa noite para todo mundo. Até amanhã. Até amanhã. Até amanhã.